Bom dia, bom dia, bom dia. Sejam bem-vindos a mais um Chimarrão com a Malha. Hoje o nosso bate-papo é sobre pautas municipais. Eu separei aqui três assuntos para a gente conversar que estão diretamente relacionados à nossa Câmara Municipal aqui de Curitiba. São assuntos importantes que eu considerei aqui para a gente tratar. Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso. Bom dia aí para Inai, Suzana, Gabriel e mãe, bem-vindos. Alex, bom dia. Hoje a minha sogrinha não vai assistir pelo Instagram, porque ela está assistindo aqui de casa, que ela veio passar uns dias com a gente. Acho que vocês não vão conseguir ver, mas ela está aqui, então está assistindo diretamente no nosso estúdio, sala, aqui, junto comigo, cuidando da Giovaninha para a gente. Bom, então vamos lá. Gente, o primeiro assunto que eu queria conversar com vocês é um assunto que me deixa muito revoltada relacionado aos nossos vereadores. Vocês têm acompanhado aí o que tem acontecido em relação à Fabiane Rosa, aquela vereadora, que era do PSD e foi expulsa do partido recentemente, né? Que ela está sendo acusada de praticar o esquema da rachadinha. Ela está em prisão domiciliar. Está com um processo, né, contra ela no Conselho de Ética da Câmara, porque eles estão querendo tirar o mandato da vereadora, mas a princípio, por enquanto, ela continua aí como vereadora, continua no cargo. E agora, mais uma notícia relacionada a Fabiane Rosa e mais três vereadores aqui da Câmara Municipal de Curitiba. Eles estão sendo acusados de praticar nepotismo cruzado. O que que é esse nepotismo cruzado? Vocês sabem o que é nepotismo, né? Então, o vereador não pode colocar ninguém, não pode contratar nenhum assessor que seja parente direto dele, do vereador ou da vereadora. Então, o que que eles fazem? Eu não contrato ninguém que é meu parente, mas eu peço para você contratar um parente meu e aí eu contrato um parente seu. Então, esse é o tal do nepotismo cruzado, né? Eles trocam favores entre eles. E aí, a Fabiane Rosa, o Toninho da Farmácia, o Sabino Piccolo não, mentira, o Serginho do Posto e a Julieta Reis estão sendo acusados aí de estar praticando esse, ou de já terem praticado durante, em algum momento durante o mandato, desse nepotismo cruzado. Os filhos, ou a esposa do Serginho do Posto, filha do Toninho da Farmácia, uma parente ali da Julieta Reis, e parentes também da Fabiane Rosa, que teriam ocupado cargos no executivo. Quando a gente fala cargos no executivo, só para explicar para vocês, que eu não sei, às vezes as pessoas não sabem, né, o que que é o executivo. O executivo é tudo que é relacionado ao prefeito e à prefeitura, no caso municipal, né? Então, essas pessoas, que esses parentes desses vereadores que eu estou comentando aqui com vocês, teriam assumido cargos em alguma secretaria ou em algum outro órgão que seja relacionado com a prefeitura. Como no caso da Fabiane Rosa, vocês viram ali que o companheiro dela tinha um cargo na Guarda Civil Metropolitana aqui de Curitiba, né? Na Guarda Civil Municipal aqui de Curitiba. Mas tinha mais uma parente da Fabiane que tinha assumido um outro cargo também no executivo. Então, gente, olha só, Julieta Reis está no sexto mandato. Sexto mandato. Você sabe o que significa isso? 24 anos que essa mulher é vereadora aqui em Curitiba. Bom dia, Davi. Bom dia, Lucas. O Lucas está falando canalhas. É revoltante, né, Lucas? Eu fico muito revoltado com essas coisas. Davi, bom dia. A Julieta Reis, então, ela está no sexto mandato. 24 anos que essa mulher é vereadora. 24 anos. 24 anos que ela está ali. Sem fazer coisas muito relevantes, né, para o nosso município. O Serginho do Posto, ele é vereador desde 2005, desde 2005. E aí também temos também a Fabiane Rosa, que além desse caso aí de nepotismo cruzado, também está sendo acusada de rachadinha, e o Toninho da Farmácia. Então, essa notícia que eu queria trazer para vocês, uma delas, a primeira do dia, que é uma notícia revoltante, e é sempre bom lembrar, teremos eleições municipais. Esses vereadores, a Julieta, desses vereadores todos, acho que a Julieta Reis não vai sair candidata, mas ela está indicando um filho, um sobrinho, alguma coisa assim, que ela vai indicar ali para assumir o lugar dela na vereança, depois de 24 anos.
e os outros provavelmente vão tentar a reeleição. Fabiane Rosa, não sei se consegue também, né, porque não sei se ela vai se encaixar ali na lei da ficha limpa, mas Toninho da Farmácia e Serginho do Posto provavelmente vão tentar a reeleição. Então é bom a gente ficar de olho aí nesses pré-candidatos e possivelmente candidatos nos próximos dias. A campanha começa oficialmente daqui 10 dias, viu, gente? Então vamos ficar de olho aí nesse pessoal. E vamos, né, vamos renovar essa Câmara, porque está difícil. Não dá para a gente ficar colocando sempre as mesmas pessoas para eles ficarem fazendo essas coisas aí que nos revoltam. Bom, o segundo assunto do dia é que foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça um pedido do Executivo, que é do Prefeito. Então, eu já expliquei para vocês, o Executivo é tudo o que é relacionado ao Prefeito e à Prefeitura, para a venda de algumas... Agora vocês estão vendo minha sogrinha ali, ó, no cantinho. Quem está no Facebook está vendo, ó, brincando com a Giovana ali. Participação especial. O que eu estava falando? Ah, da venda. Foi aprovado ali na Comissão de Constituição e Justiça para colocar à venda alguns terrenos da Prefeitura aqui em Curitiba. Então, isso é muito bom, a Prefeitura não tem que ficar com esses terrenos aí parados, que só fica gerando custo, né, e gasto com manutenção e tudo mais, tem que mais é botar para vender mesmo esses terrenos. Então, muito bom, vamos esperar que seja aprovado e que isso aí vá para votação no plenário o mais rápido possível, para, além de se livrar dos gastos com manutenção, ainda entrar um dinheirinho aí no caixa da Prefeitura. E a terceira notícia que eu queria comentar com vocês é a respeito da regulamentação para que os ambulantes possam colocar suas barraquinhas para realizar vendas em grandes eventos aqui em Curitiba. Deixa eu só ler aqui o comentário, fora que vão usar dinheiro público para eleição. É verdade, sabe? Isso que você comentou, deixa eu ver se eu consigo ver seu nome aqui direitinho. Inayon, é isso? Inayon. Isso que você comentou é bem isso mesmo, né? Vocês sabem que tem aquele fundo partidário, fundo eleitoral. O fundo partidário é o que mantém o partido, o fundo eleitoral é o que é usado para fazer campanha política, então só tem de 2 em 2 anos. Esse ano, juntando esses dois fundos, vão ser quase 4 bilhões de reais. Quase 4 bilhões de reais que esses políticos tradicionais vão ter aí à disposição para fazer campanha política, né? Dinheiro que sai do seu bolso, tá? Do seu imposto, que podia estar sendo usado para educação, para saúde, para segurança, e vai ser usado para fazer campanha política. Aí eu sempre gosto de perguntar, se você depende, se você usa serviço público, se você vai no postinho, se você usa o serviço do postinho, se seu filho está na creche municipal, como é que está isso aí para vocês? Vocês estão sendo bem atendidos? A qualidade do ensino do seu filho é boa? Como é que é? Pois é, esse dinheiro que está sendo usado para fazer campanha podia estar sendo usado para isso aí, para melhorar a qualidade da educação, a qualidade da segurança, a qualidade da saúde oferecida pelo serviço público, mas não, está sendo usado para esses políticos fazerem campanha, e isso também é mais revoltante ainda. Então, voltando aqui para o último assunto de hoje, que é esse projeto que visa autorizar a participação dos ambulantes, do comércio ambulante, em grandes eventos aqui em Curitiba. E o que eu queria comentar com vocês é, primeiro, quem me acompanha há mais tempo já me viu falando várias vezes a respeito dessa regulamentação dos ambulantes. Aqui em Curitiba, o ambulante tem um dia, um horário, um local fixo para trabalhar. E, como vocês sabem, eu já comentei algumas vezes também, eu já fui empreendedora, eu tive uma loja móvel e a fiscalização acabou nos enquadrando nessa legislação dos ambulantes. Então, a nossa loja móvel virou uma loja fixa, com dia, horário, local fixo para trabalhar, né? O chimarrão com trilha sonora, o brinquedinho da Giovanna. Hoje está animado o chimarrão. E a gente foi enquadrada nessa lei, né? Então, é uma lei muito restritiva para atividade ambulante, muito restritiva, principalmente para aquelas atividades que têm o conceito móvel. Então, imagina só, se você fosse um empreendedor, inovador, e quisesse construir, quisesse montar um pet shop móvel. E aí você sabe que em determinada região ali tem um pessoal que gosta de cachorrinhos e tudo mais, e você queria parar na rua, nessa rua que tem bastante gente que tem cachorrinho, gatinho e tudo mais, e queria parar ali para que as pessoas possam, os donos dos bichinhos pudessem ir ali no seu pet shop móvel, realizar ali os serviços, né, de tosa, banho, enfim, qualquer coisa, que você tivesse um pet shop, um pet shop, é isso?
Agora que eu me atrapalhei. Na porta da sua casa, pet shop móvel na porta da sua casa. Aqui em Curitiba não pode. Aqui em Curitiba você estaria fora da lei, fora da regulamentação. E você seria enquadrado, como eu fui quando eu tive a minha loja móvel, na regulamentação dos ambulantes. Então, assim, a gente é muito atrasado em relação a isso, né? E o ambiente acolhedor para as pessoas que querem empreender, para as pessoas que querem gerar renda, para as pessoas que querem gerar emprego, é essencial para a gente fazer a economia girar, para a gente conseguir fazer as pessoas melhorarem de vida, para a gente conseguir ter ascensão social. Isso tudo depende basicamente de ter um ambiente acolhedor no município. E aqui em Curitiba, principalmente quando se trata, que daí eu posso falar de carteirinha, dessa questão da regulamentação dos ambulantes, a gente é muito atrasado em relação a isso. Nós conseguimos acabar com o conceito do food truck, por exemplo. Né? A gente não pode ter food truck estacionado pela cidade. Você não pode chamar ali um food truck para te ajudar, para fazer, para parar na frente da sua casa quando você vai fazer sua festinha, alguma coisa assim. Você não pode chamar um food truck porque isso não é permitido aqui em Curitiba. Então a gente é muito atrasado em relação a isso. A nossa regulamentação relacionada ao conceito móvel e aos ambulantes é muito amarrada, muito restrita, e isso acaba por impedir e reduzir a capacidade empreendedora do nosso município. A minha mãe falou, quando a gente teve essa loja móvel, em 2011, 2012, nós fomos conversar com a Julieta Reis, que ela já era vereadora, e nós apresentamos a situação, e ela tinha prometido que ia mexer nessa regulamentação, mas eu acho que talvez ela esperasse algo em troca e não teve, e aí ela não. Ela acabou não mexendo nisso, isso nunca foi mexido. E Nayon está comentando aqui, isso só serve para fiscal saber onde ir buscar a propina. Exatamente, eu comentei até isso ontem na live que eu fiz com a Giovana, nossa pré-candidata à vice-prefeitura, que é justamente isso. Quanto mais amarras a gente cria, mais incentivos a gente cria para que a corrupção permeie esse sistema todo, né? Porque aí você fica na mão do fiscal, né? A gente sabia que se a gente parasse em algum lugar no meio da rua, que não é permitido, a gente estaria à mercê da fiscalização. O fiscal podia chegar ali a qualquer momento e tentar ganhar alguma coisa em troca para que a gente não fosse multado, para que a nossa mercadoria não fosse apreendida. Então, era um risco muito grande. Então, quando a gente soube que seríamos enquadrados na lei dos ambulantes, porque quando a gente abriu o um negócio a gente não sabia disso, a gente não sabia que a gente. O fato de ficar nesse limbo legislativo, de não ter uma regulamentação específica, que nós estaríamos sujeitos à interpretação do fiscal, quando a gente abriu a empresa, a gente não sabia disso. Então, depois que a gente ficou sabendo, nós resolvemos que a gente só acabava que só parava em locais privados, a gente só ia em estacionamento de condomínio, estacionamento de churrascaria. A gente ficou com a atividade muito restrita, que é o que acontece hoje com os food trucks, aqui em Curitiba, por exemplo. Em alguns estados tem borracharia móvel, olha só que legal, né? O céu é o limite para a criatividade do empreendedor, que bacana. E a minha mãe está falando aqui que fomos abordados por cinco fiscais, não foi por um, foi por cinco fiscais diferentes. Pois é, a gente fomos aí impedidos de trabalhar. Nós pagávamos, a gente tinha uma funcionária e o Estado, no caso, a burocracia municipal, preferiu levar o nosso negócio para o buraco do que ter aí um ambiente acolhedor e mais uma empresa gerando emprego e renda. Bom, gente, eu me empolgo quando eu falo desses assuntos assim de desburocratizar, porque eu acho que tem bastante coisa para fazer aqui no município de Curitiba, tem bastante coisa para melhorar. Principalmente no, no, na Curitiba pós-pandemia, a gente vai precisar de um ambiente acolhedor e a gente vai precisar de pessoas que conheçam o que precisa ser feito e como deve ser feito. Então, vamos ficar de olho aí nessas pessoas que se apresentarem para vocês, tá bom? Bom, gente, por hoje era isso. Nosso chimarrão foi bem, bem municipal, bem local hoje, com participações especiais da minha sogrinha, musiquinha no fundo e tudo mais. Né, sogrinha? E por hoje era isso. Sexta-feira a gente se vê de novo. Gente, um recado importantíssimo antes de terminar. Hoje a gente vai ter uma live
com o João Amoedo, que foi candidato à presidência pelo Partido Novo, foi um dos fundadores do Partido Novo, e a gente conseguiu fazer esse contato com o João Amoedo, e ele topou fazer esse bate-papo com a gente vai falar sobre primeira infância e liberdade, dois temas que eu adoro, e a gente vai falar sobre isso, então eu espero vocês, mandem as perguntas de vocês, podem me mandar pelo inbox, eu vou até abrir uma caixinha agora de perguntas ali nos stories, então se vocês tiverem perguntas, se vocês quiserem participar, me mandem, que vai ser um prazer compartilhar as dúvidas de vocês com o João Amoedo, eu espero vocês, tá bom? Hoje às 19 horas e sexta-feira em mais um Chimarrão com a Malha. Muito obrigada, um beijo, até lá, tchau, tchau.